Nós somos um país que conquistou a democracia com muita luta, com mortes, com tortura, uma luta incansável para que nós tivéssemos direito à democracia. Ter direito à democracia implica, sobretudo, que nós vivemos num Estado de direito. O que é um Estado democrático de direito? Primeiro, a lei que vale para mim, vale para todo mundo. Ninguém está acima da lei. É essa a primeira questão. A segunda questão é que todo poder vem do voto popular direto. O voto popular direto. Esse impeachment sem crime, esse impeachment que é golpe, na verdade, ele é uma tentativa de fazer uma eleição indireta por aqueles que não têm voto.